Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, para quem não me conhece, meu nome é Juliana e eu tenho esse canal aqui que é prioritariamente de viagens, mas eu também trago algum conteúdo ou outro. Mas o meu foco aqui é realmente mostrar para vocês as minhas experiências de viagem, compartilhar dicas e tudo que pode te ajudar a passar menos perrengue do que eu já passei por aí. Então é isso. Se você ainda não me conhece, não é inscrito nesse canal, já se inscreve aqui, porque tem muito conteúdo de qualidade, vai vir muito mais conteúdo por aí. E também tem uma coisa muito importante, que eu tô começando agora uma série de várias coisas que vão te ajudar se você também tem interesse em trabalhar com viagens. Então, fica nesse vídeo que vai ser interessante. E, gente, no vídeo de hoje eu vou falar nada mais, nada menos do que marketing de afiliado como uma das fontes de renda que você pode ter. Então, eu vou primeiro exemplificar aqui algumas situações. Então, você pode tanto usar o marketing de afiliados como a sua fonte principal de renda, né? Então, se você perdeu o emprego, está procurando alguma coisa para te dar uma renda principal, você pode utilizar o marketing de afiliados, mas você também pode utilizar se você já tem uma renda principal e quer como renda extra. Então, sabe aquela desculpa que muita gente usa de que não tem dinheiro para viajar? Então, com marketing de afiliado, você pode fazer essa renda extra para viajar. E aí você morre com essa teoria de que só rico viaja, não posso viajar porque eu não tenho dinheiro, nunca tenho dinheiro para viajar e viajar é muito caro. Não tem nada disso e no meu canal eu te mostro isso. Então, no vídeo de hoje eu vou falar o que é o marketing de afiliados e por que ele não é essa enganação toda que tem alguns vídeos aí falando. Então, para começar, esse vídeo vai ser bem intuitivo, explicativo e educacional. Então, o meu intuito aqui não é ficar de muita história e nem prender a sua atenção aí por 20 minutos, não. Eu quero te contar o que é o marketing de afiliados e eu também estou trazendo uma série de vídeos, né? Eu vou fazer uma playlist chamada Marketing de Afiliados para criadores de conteúdos de viagem. Então, nessa playlist você vai conseguir ver cada afiliado que eu trabalho, como que é para você também trabalhar com eles e como que você pode ganhar dinheiro com eles. Então, nesse primeiro vídeo eu vou explicar o que é o marketing de afiliados, de uma forma bem simples, tá? Como que funciona e sempre fazendo o paralelo do meu universo, né, que é viagem. Então, é claro que tem vários outros nichos, né, que você pode se especializar e falar sobre, mas como aqui é uma criação de conteúdo de viagem, eu vou me ater a esse nicho. Mas lembre-se que tudo que eu falar aqui pode ser considerado em qualquer nicho. Então, por exemplo, vamos supor que eu fui para Bonito e me hospedei em uma pousada que eu amei. Então, eu tenho duas formas de fazer essa indicação. Eu posso te indicar aqui qual foi a pousada que eu fiquei. Então, a pousada que eu fiquei em Penedo foi o Hotel Aromas de Penedo. E eu também posso falar para você, ó, o link desse hotel tá aqui embaixo. Então, eu tô facilitando a sua vida, você não vai precisar procurar o hotel, é só você clicar aqui embaixo. E ao mesmo tempo, eu ganho uma pequena comissão. Então, a pessoa que tá do outro lado, ela não paga nada mais por isso. Mas ela me ajuda a continuar o meu trabalho, então a ganhar uma fonte de renda com esse trabalho, né? Indicando coisas que eu testei e gostei. Então hoje eu trabalho com vários afiliados e uma coisa que eu acho muito importante frisar e reforçar sempre, sempre, sempre é que eu vejo muitos criadores de conteúdo indicando o que nunca usaram, indicando coisas que não conhecem. E isso é muito preocupante e muito prejudicial. Então, por isso que hoje em dia, né, a gente tem muitas pessoas que olham o mercado de afiliados com uma visão completamente errada, né? Então, acham que o mercado de afiliado é uma coisa errada, acham que o mercado de afiliado é balela, acham que não dá para ganhar dinheiro com isso e principalmente acham que outras pessoas que estão indicando cursos ou serviços ou produtos, elas estão fazendo isso simplesmente por dinheiro, porque já viram outras pessoas que fazem esse tipo de propaganda. E eu queria deixar muito claro que uma pessoa que ela quer trabalhar com marketing de afiliados de forma profissional, né, profissional e responsável,
ela precisa ter isso em mente, de indicar coisas que ela conhece e confia de fato. Então, se você quer indicar um curso, faça o curso primeiro. Ou então converse com pessoas que fizeram o curso, veja se realmente o curso é bom, leia tudo sobre o curso, saiba exatamente o que o curso ensina. Porque fica muito chato, se alguém perguntar para você: ah, o curso tá, você fez, como que é? Fica muito chato se você não souber nada sobre o curso, né? Então fica nítido que você está fazendo aquela indicação só para ganhar o dinheiro da pessoa. E isso não é o que a gente quer. A gente quer realmente ser facilitador para outra pessoa, né? Então, assim, no meu blog eu tenho muita consciência disso. Aqui no canal eu sempre indico cursos e produtos e serviços e locais que eu confio, ou que eu já fiquei, ou que eu conheço alguém que já ficou, ou que eu já fiz o curso, ou já utilizei aquele produto e tudo mais. Então, recomendo muito que você aja dessa mesma forma, porque a gente pode chegar muito longe, fazendo besteira, mas a gente pode chegar a muito além e por muito mais tempo se a gente fizer a coisa certa. Então, sempre indique aquilo que você confia. E só para vocês entenderem, cada programa de parceria vai trabalhar de uma forma. Então, tem programa de parceria que vai te dar 6% em cima da venda, né? Tem programa de parceria que vai dar 10, 12, 15%. Então, é interessante você pensar que para fazer uma renda extra, como uma renda principal, você vai precisar de um pouco mais de gás ali na sua divulgação, nas suas estratégias. Vai ser trabalhoso, mas ao mesmo tempo muito recompensador. E como uma renda extra, né? Se você quiser uma rendinha um pouco menor, você pode colocar um pouco menos de esforço naquilo ali e mesmo assim vai dar resultado. Uma coisa que eu queria também deixar muito claro, que muitos canais e muitas pessoas ensinam isso, é que não é dinheiro fácil e não é dinheiro rápido. É trabalhoso, sim, mas vale a pena. Uma outra coisa muito importante, né? Esse vídeo eu não fiz roteiro nenhum. Eu tô falando realmente a minha experiência, o que vem no meu coração e o que eu queria passar para vocês com muita clareza. Não faça spam. Spam é uma coisa assim completamente imbecil e de pessoas que não estão preparados para vencer trabalhando. Então, lembre-se daquilo que eu falei: não é dinheiro fácil e nem é dinheiro rápido. Então, não saia por aí achando que você vai pegar um link do Booking e vai ficar jogando ele em todos os grupos do WhatsApp que você tem, em todos os grupos de WhatsApp que você tem, achando que isso é uma boa prática, que não é. Então, os links têm locais para estar. Então, se você tiver um blog, você pode fazer uma postagem recomendando aquilo ali. Se você tiver um Instagram, você pode colocar, indicando, né, o link daquele local. Mas nunca vá assim, vídeo de outra pessoa. Eu lembro que aqui no canal, essa foi uma história até engraçada e foi bem no início do meu canal, então eu fiquei bem fula da vida, até discuti com essa pessoa, inclusive. Eu tenho vários vídeos, né, falando sobre o Hotel Urbano. Eu sou afiliada do Hotel Urbano e esse assunto também vai surgir por aqui mais pra frente. E uma menina simplesmente usou um vídeo meu. Uma menina simplesmente usou um vídeo meu para colocar um link de um grupo que ela tem para divulgar a oferta do Hotel Urbano. Então, na época eu cheguei a entrar no grupo, falei um monte de coisa lá no grupo, me estressei lá, xinguei, tava todo mundo lá no grupo, ninguém entendendo nada, mas eu perdi a linha mesmo. Mas eu fiquei muito chateada, porque assim, a gente sabe o trabalho que a gente tem criando conteúdo, correndo atrás, fazendo o que tem que ser feito, gravando vídeo, editando vídeo, fazendo tudo. E uma pessoa simplesmente acha que pode chegar e colocar um link de um grupo que ela vai vender a mesma coisa que eu faço. Então, assim, é o meu trabalho. É claro que se eu tiver que ajudar alguém de forma gratuita, se uma pessoa viu meu conteúdo, gostou e foi lá e comprou por outro link, tudo bem também. Se ela comprou no Google, ao invés de comprar no meu link, tudo bem, tá tudo certo. O importante é que meu conteúdo ajudou, mas é o meu trabalho. Então, assim, eu também não quero que outras pessoas venham
utilizar, né, do meu trabalho para fazer a sua própria divulgação. Então, isso achei bem antiético e super antiprofissional. Então, não seja essa pessoa. Faça o seu trabalho direitinho, crie os seus conteúdos, e em cima dos seus conteúdos você pode sim monetizar e monetizar bastante. E eu trouxe aqui também uma lista de todos os afiliados que eu tenho hoje lá no blog. Então eu vou falar rapidamente, mas eu vou fazer vídeos específicos sobre a maior parte deles e os que me dão mais retorno financeiro, tá? Então vou pegar minha colinha, né? Porque não sei todos de cabeça. E é claro que eu sempre utilizo ele de forma muito natural. Então, eu tenho uma página específica no meu blog. Eu vou deixar o link aqui embaixo se vocês quiserem dar uma olhada. Que são uma página de desconto. Então, lá não necessariamente tem apenas os que eu sou afiliada, mas também os sites que eu indico para as pessoas comprarem mais barato. Mas nos artigos do blog e no Instagram e aqui no YouTube, toda vez que eu falo especificamente de algum local ou de alguma roupa ou de seguro viagem, enfim, eu vou também deixar o link na descrição que eu sou afiliada. Então, se a pessoa comprar, eu ganho uma porcentagem. Então, você pode ser afiliado, né? Eu vou contar dos meus afiliados, mas também vou dar algumas dicas depois. Da Amazon, você pode ser afiliado do Hotel Urbano, da Urb, vendendo pacote de viagem. Você pode ser afiliado do Parceiros Promo. Parceiros Promo, para quem não sabe, é uma empresa e dentro dela você tem Seguros Promo, que é de seguro viagem, Passagens Promo, que é de passagens, Viagem Conectado, que é chip internacional, e agora uma nova parceria que eles fizeram com É o Quarto, que é tipo um booking, então tem pousadas e hotéis. Você também pode ser afiliado do booking.com, você pode ser afiliado do City Pass, que é um ingresso. Então normalmente ele tem 4 a 5 pontos turísticos nesse ingresso e você economiza beça. Vai ter vídeo dele também. Tem Hello Tickets, que é um local onde você compra jogos da NBA, shows da Broadway. Tem também o Rent Cars, que é para aluguel de carros. Tem a Sim Premium, que é a que eu uso para indicar chip internacional. Então eu gosto bastante deles e é a que eu uso. É a empresa que eu uso, então quando eu indico chip internacional, eu indico a Sim Premium. Eu tenho também uma parceria com a DG Câmbio, que é de troca de moeda. Tem também Americanas e Submarino, Renner, Riachuelo. E uma dica que eu vou te dar aqui agora: se você tem alguma coisa que você utiliza muito, procura lá no Google, C&A Afiliados. E aí vai aparecer, se tiver algum programa de afiliados, ele vai aparecer para você. Às vezes a empresa não tem um programa específico de parceria, só que eles deixam que afiliados se afiliem à loja através de uma empresa que faz essa administração. Então tem, por exemplo, um site chamado afiliados.com.br ou .com, não sei, vou deixar aqui embaixo, que é onde você consegue se afiliar a Americana e Submarino, e tem uma terceira loja que eu não uso muito, não lembro agora o nome. Tem também a Lomadee, que é uma empresa também que comanda, né, vários programas de afiliado. Então você pode se cadastrar só nela e lá dentro você vai procurar as empresas que eles têm parceria e pedir para ser parceiro deles. Então também existe essa empresa e é super tranquilo, você se cadastra lá e depois é só você procurar os parceiros e pedir para ser parceiro deles. Então, assim que eles te aceitarem, você vai lá, copia o seu link e usa onde você tiver que usar. Um outro também que eu sou parceira, mas esse por enquanto é só para cliente, é a AFC Web Designer, que é quem fez o meu blog, né? Então, hoje eu sou a afiliada da Ana. Então, se outras pessoas quiserem um projeto exclusivo e específico para o seu site, para o seu blog, é só você chamar a Ana. E clicando através do meu link, você também me ajuda a continuar o meu trabalho. Então eu ganho uma pequena porcentagem em cima do valor do projeto.
E outros dois sites super famosos hoje em dia, que são sites para hospedar cursos, né? Cursos online, os que eu uso são a Hotmart e a Monetize, que eu indico cursos online dessas plataformas, mas também tem a Eduz e muitos outros. Então todos eles já têm anos de mercado, são muito confiáveis e muito, muito bons, e todo mês eu tiro meu dinheiro lá sem problema nenhum. Então é isso, espero que vocês tenham entendido o que é marketing de afiliados. Se vocês não entenderam ou tiverem alguma dúvida sobre alguma coisa que eu falei por aqui, só deixar aqui nos comentários que eu tenho o maior prazer de responder. Fiquei muito animada fazendo esse vídeo porque é um trabalho que eu tenho muito carinho, né? Um trabalho que eu comecei uns anos atrás, eu continuo até hoje. Hoje em dia não é minha fonte de renda principal, né? Eu voltei para a CLT, então minha fonte principal é o meu trabalho, mas eu não largo o marketing digital nunca mais e eu ainda quero fazer muito mais com ele. Então, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você é novo aqui no canal, não esquece de se inscrever aqui embaixo, curtir esse vídeo que me ajuda bastante e compartilhar com quem você quer que conheça também um pouco do marketing digital, um pouco desse universo de viagens. E é isso, espero que vocês tenham gostado e vejo vocês no próximo vídeo. Até lá, tchau!